pessoal! Oi! Bom, pessoal, hoje estamos aqui para gravar mais um vídeo divertido para alegrar a vida de vocês. E hoje separamos um tema bem legal que estava sendo bem pedido aqui no canal, né, Thalita? Tipos de pais! Separamos aqui alguns tipos de pais. Alguns, gente. Será que um desses é o seu pai e a sua mãe? Tem vários tipos de pais, né? Claro que são vários e vários, mas a gente separou 7 tipos de pais que a gente acha que a maioria tem, né? No caso dos meus pais, está incluído nessa lista, gente. E pra esse vídeo, gente, vamos aí bater quanto, Thalita? 45 mil likes pra gente voltar com o tipo de pais 2. Então curtam bastante, compartilhem aí com os amigos, sim, no Facebook. Marquem seus pais também lá no Face. E bora então pro vídeo. Bora lá. Manuela! Ô, Manuela! Deus do céu, filho! Que, pai? Pega o controle da TV pra mim, por favor. Mas tá do lado de você o controle, pai. Ah, pega por favor pra mim aqui, eu tô cansado, trabalhei o dia todo, não custa nada você pegar pra mim. Ai, tá bom, tá. Ai, muito obrigado, filhinha. Mas já que você tá de pé, não tem como você pegar uma aguinha pra mim, por favor? Tá bom, tá bom. Topa! Você quer obrigado, mais alguma filhinha, coisa? Você é um anjo. Mais alguma coisa? Não, não precisa não, tá? Eu vou estudar. Tá. Tem certeza? Não, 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 muito obrigado. Então tá bom. Ô, Manuela! Ô, Manuela! Traga o cobertor pro pai. Tá! Tá, pai, tá aqui o cobertor. Você quer mais alguma coisa? Quer que eu cubra você também? Por favor. Não seria uma má ideia, filhinha. Tá. Pronto. Tem como você cobrir meu pé? Pronto. Mais alguma coisa? Não, mais nada. Muito então, obrigado. Tá. Mãe. Mãe. O que é, menina? Posso ir na festa com os meus amigos? Não. Mas, mãe, são aqueles amigos que você conhece. Não, vai. Os tranquilinhos. Já falei que não. Não, Manuela, já falei que não. Mãe, você sabia que você tá linda hoje? Sabia? Não vai, Manuela, chega, já disse que não, vai pro seu quarto. Que coisa, garota. Mãe, eu fui buscar um chocolatinho pra mim e trouxe pra você também. Obrigada, filha. De nada, mãe. Sabia que você tá linda hoje? Já te falei isso? Então... A resposta é não, Manuela. Mas mãe, você nem deixou eu perguntar. Não, a resposta é não. Ai mãe, por favor. Não. Eu volto antes das 9. Não, Manuela. 8, não. 7. Não. Mãe. Pro seu quarto. Não. Devolve o chocolate. Chocolate é meu, vai pro seu quarto. Tchau pai, tô indo lá no cinema, tá? Ô, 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 onde você vai com essa roupa aí? Eu, pro cinema? Com esse shortinho que parece uma calcinha? É. Você tá maluca, menina? O que, que tem? Não, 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 não. Não vai com esse short, não. Vai trocar de roupa já. Ah, agora. Pai, mas pai, as meninas... Não tem mais, não tem nada. Tchau, vai. Vaza. Você tá entendendo a consequência, verdade, Manuela? Eu tô falando isso pra você, a gente fala isso pra você é porque verdade, a gente ama você, filha. É, eu não quero que você tenha verdade, problemas no futuro. Já pensou a consequência que pode levar a isso? Já pensou? Não, Deus me livre, eu não quero nem pensar. É. Eu tô pensando no seu futuro, filha. A gente fala isso porque você tem um futuro brilhante pela frente, filha do céu. Não jogue fora, não desperdice as oportunidades. É verdade, seja centrada, menina. A gente fica preocupado com você. Você tá com sono? Você tá saindo. Olha, amor, ela tá abrindo a boca enquanto a gente fala. Você tá prestando atenção no que a gente tá falando? Você tá prestando atenção mesmo? Eu tô cansado, filha. Eu sempre falo, você não presta atenção. Por favor, você tem um futuro grande pela frente. Não parece, Manuela? Eu tô. Parece que a gente fala, fala, fala as coisas todo dia pra você e você entra por um ouvido e sai por outro. Imagina, eu escuto tudo. Você faz um negócio e depois você continua fazendo a mesma coisa. Você melhora um tempo só e depois você continua fazendo isso. A gente fala isso pra você porque a gente ama você. A gente quer o melhor pra você. Tá entendendo? Então tá bom, tamo conversado, né? Ouça os conselhos dos seus pais. Entendeu? Mesmo? Ai, pai! Ai, mas é engraçado! Já pensou que isso aqui sabia? É...
Você quebra o dente da frente e aí fica a manguelinha. E fica blá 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 blá. Oh, Manuel, vai ficar brava. Ai, meu amor, é bebê chorão. Chorona! Ai, meu Deus, essa Manuela é fogo. Mais atrapalhada. Escuta só, amor, escuta só. Escuta o que você vai aprontar? Manuela, vem cá, por favor. Epa! Você é uma menina privilegiada, privilegiada. Ai, você. Pai, por quê? Porque você viu o Monte Fuji de pertinho. Monte Fuji? É, tá aqui, ó. Na testa. Ah, verdade, é o Monte Fuji. Na testa. Nossa, que louca! Nossa, não acredito! Meu Deus! Ai, meu Deus! Não! O que você tá fazendo? Oi, pai! Com quem você tá conversando que tá tão engraçado assim? Com a minha amiga aqui, pai! Não acredito nisso! Ô pai, você quer ler a conversa? Não. Já que você tá tão curioso assim? Como curioso? Imagina, só fiz umas perguntinhas. Quer ler a conversa? Não, não, não sou enxerido. Então tá, então. Filha, eu vou deitar, tá bom? Ah, tá bom, mãe. Ah, beijo na mãe. Beijo. Tá? Uhum. Tchau. Oi. Ai, que foi? Ah, não acredito. Não, peraí. Não, pera só um pouquinho. Mãe. Oi? Pro quarto? Ah, então eu tava arrumando as almofadas pra lá, tá? Tá, beijo. Tá, tchau. Voltei. Não, minha mãe tava aqui sentada do meu lado, ela falou que ia pro quarto. Ah, mas o que que foi? Nesse domingo? Mas é qual filme? Ah, aquele que... Nossa, eu vi o trailer. É muito da hora, né? Aham. Uhum. Sim, não, é, mas vai ser de que horas? Pera só um pouquinho aí. Ô, mãe. Você não ia deitar, não? Ah, oi, filha. Não, a mãe tá indo já, tá? Boa noite, filha. Boa noite. Tá bom, beijo. Boa noite. Voltei. Não é nada, não. Minha mãe que tava tentando ouvir a conversa aqui. Mas então, vai ser de que horas o filme? Vai, filha! Vai, filha. Vai, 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 vai. Ai, que lindo! Nossa, ela é demais, como ela cresceu, meu né? Deus. Ai, que linda! A gente tá vendo o seu campeonato, filha! Nossa, você foi campeã naquele ai, dia! Ai, chupa, mas Brasil! Chupa, Brasil! Chupa, chupa, chupa. Vezes esse vídeo. Ah, meu bem, mas você sempre campeã, vai ser o bebê! Olha, é linda, olha! Mas esse vídeo é de quando eu tava na quinta série. Não tem problema, não importa, você deixou... Você ganhou! Você deixou todo mundo pra trás! Que ganhou. Ai, que linda! Olha, japonesada, tudo ah, olhando, ó, tô pra trás! Ai, filha, lembra que você cortou sua franja e ficou igualzinha essa franja do cavalo? Mas, mãe, você não olha esse teste aqui, ó. Ai, que legal. Nossa. Vamos fazer? Vamos, vamos fazer? Vamos, vai. Qual teste? Qual aqueles nome? Testes divertidos do Facebook? Uhum. Gente, vocês viram só a Mariana com a família dela foi viajar? Nossa. Você viu, mãe? O Antônio? Eu acho que ele tá desempregado porque ele tá colocando um monte de anúncio de emprego. Ai, que maldade, amor. Ô, mãe. Oi. Por quê? Que você colocou hashtag usando airbrush aqui na sua foto. Mas você usou, filha do céu, olha lá. A gente tem que ser sincero. Amor, aquela foto não tava cheia de espinha? Olha a cara, parece um mundo de bebê. Mãe, não essas coisas. Ah, mas danada. É, olha aqui o cachorro lavando o carro, que engraçado. Ai, esses vídeos são demais, hein? Nossa, essas pessoas que colocam esses vídeos, acho que não tem o que fazer, né? É, eu acho que não, porque hoje em dia pra ficar... Tem tempo pra ficar no Facebook, a pessoa. Tem que ter tempo, ainda bem que a gente só fica de vez em quando. É, eu não tenho tempo pra ficar no Facebook. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. E aí, Thalita, quais pais nós somos nessa lista? Então, vocês são os pais conselheiros. Oh! E Thalita, gente. Dá pra entender? Eles aconselham e tiram a sala. Exatamente. Não, é que a gente somos muito conselheiros. E a gente é uma família alegre, a gente dá risada de tudo. Eu mas ao mesmo tempo... Casa, nossa, atrapalhada. Mas ao mesmo tempo a gente tira sala, ela tira sala, a gente brinca, né? E os seus pais? Eles estão nessa...
nessa lista? Se ele não tá aqui, comentem aqui também, né? Pra quem sabe ele possa aparecer no tipo de pais 2. Então, curtam muito, gente. E se você é novo, né, Thalita? Sim, não esquece de se inscrever aqui no canal. Falta pouco pra nossa família Matsuri chegar a 1 milhão de inscritos. Ai, meu Deus do céu, nem acredito na hora que chegar isso. Então, curta bastante, se inscreva. E é isso, gente. Um super beijo e até os próximos vídeos. Bye! Tchau!